esta ponte foi inaugurada a 31 de outubro de 1896. O seu projeto é da autoria do engenheiro da Aldeia do Céu, que era o nome recebido do famoso engenheiro Gustavo Eiffel. Em 1996 foi classificado como patrimônio da humanidade e atualmente é um dos principais sítios da cidade do Porto. Mas já temos a relação de muitos dos filhos, que o mesmo agora é o final de sempre da sua vida e que o mesmo dia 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 que o mesmo Thank you.